que eu tô trazendo para vocês a Calícia, né? Fragrância. É bom dia para todos. É um pequeno vídeo, né? Só porque elas amanheceram florida. Mas aqui você já sabe, né? Eu moro próximo ao colégio. É muito barulho. Ela é uma planta que tem um perfume muito agradável, né? Tem essas florzinhas singelas, né? Bem suaves. E tem um cheiro muito delicioso. Olha pra isso. Aqui tem na roça, tudo cheio dessa planta. Tem essa também que tá florida, né? É uma calachoe. Minhas plantas ficam aqui embaixo de uma árvore do tamarindo. Então fica tudo cheia, tudo suja de folhagem. Meio complicado, né? Pra fazer vídeo quando elas estão assim meio sujinha. Mas eu vou fazer assim mesmo. Tem umas mudinhas de dália aqui no meio. É um vídeo simples, rapidinho. Aqui por fazer vídeo é complicado, é muito barulho. Além do colégio, moro próximo da rua. Então tem que pegar aqueles momentos que tá mais calmo para poder fazer um vídeo, né? Às vezes meus vídeos são à noite, por esse motivo. É só algumas plantinhas. Esse abacaxi roxo aqui, ele é aquele que dá flor embaixo, né? Das florzinhas brancas, não tá nem bem florido. Vou mostrar mais outra plantinha ali para vocês. Tem esses coleus que estão agora até bonitinho, né? Dessa tonalidade. Tem essa planta que é uma homenagem à minha mãe, ela que me deu. Ela já tem quase 30 anos de falecida, eu ainda tenho ela. Tem essa plantinha aqui que eu tinha coleção delas. Perdi todas, só ficou com essa amarela e parece que ela não tá bem, né? Vou mudar pro chão. Esses outros coleus aqui. Tem mais coleus aqui, do mesmo. Mas se você gostou desse vídeo, desse conteúdo, deixe seu like, ok? Vou mostrar mais uma coisinha ali. Tenho essa plantinha também que tá florida, ó. Eu não sei se é bananeira do mato, não sei bem o nome dela, né? Vou pesquisar. Acho que é alguma coisa do mato. Tem mais Calícia fragrância aqui. Olha o chão como é cheio, né? E vou finalizar com a beleza da minha íris, que amanheceu florida. Foi esse o motivo desse vídeo. Olha que lindo. É perfeita, né? As pessoas às vezes me perguntam, confundindo ela com orquídea. Aí, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Deixe seu like, se inscreva se ainda não for. Agradeço a você que está sempre aí, ok? Tchau. Tem essa Bel do Ego aqui, tá florida, olha como ela é linda. Tem aquela amarelinha clara, é amarelinha bem bebê. Tem algumas plantinhas aqui, muito simples.